gira. Aí a tentativa do Boia, linda finta, Paulinho, Boia rolou, pode ser agora. Gol! Jogadaça do Paulinho Boia. Olha o tapa que ele dá na bola com enorme categoria. Ela sobra com Paulinho Boia! Gol! Paulinho Boia! Chute colocado! Pega uma curva bonita, hein? Movimentação do Boia, grande lance, o toque pro meio, a tentativa do Juninho. Olha o lance espetacular ali do Boia. O Boia é um jogador muito rápido, né? Ele sabe se mexer, buscou o espaço. Olha a bola pro Paulinho Boia, dominou, Paulinho invadiu, cortou, o Igor Rabelo bateu. Gol! Paulinho, 1 pro Juventude, 0 pro Atlético Mineiro. Everton. Elinho toca na esquerda, chamando o apoio do Léo. Paulinho Boia. Bola colocada na entrada da grande área, gol! É do São Paulo, Paulinho Boia! Talento, técnica, bola no ângulo! Bonito gol! Paulinho, centro de Paulinho, ahí está, oh, el Brenner,